Pois muito bem, amigo inscrito do canal, venho falar com você agora. Você que é inscrito, opa, quase caiu aqui meu controle, olha só. Só porque eu vou falar da notícia aqui da PRF, da Polícia Federal. Então você que estuda, nós temos uma migração, olha, processo migratório, ó, as formiguinhas andando, tava todo mundo estudando aqui, né? Todo mundo não, mas tem um monte de formiguinha aqui estudando pra PRF. Tem as formiguinhas, ah, PRF só 2026, tio Mr. M. Aí as formiguinhas, ah, eu vou vir pra cá. Aí todas as formiguinhas vindo pra Polícia Federal. Olha só, formigueiro que tá virando a Polícia Federal. E eu digo pra vocês, tá? Novamente, eu acredito que muitos, né, estão aí meio que deixando de lado a PRF e estudando para a Polícia Federal. Não é que deixando de, eles vão estudar para a PRF, mas tipo, não adianta você estudar agora para um concurso que vai abrir em 2026, né? Minha opinião também é essa, assim como o Voltz. Um abraço para o Guilherme aqui, também um cara super do bem, sempre traz a realidade, né? Nunca disse que esse concurso, né, da PRF vai sair logo e tal. Não, ele sempre traz a realidade, ó, vai demorar. Tu quer estudar? Estuda, porque é bom, né, estudar com antecedência. Mas não perca a oportunidade de você ser aprovado em outros concursos que nós temos por aí. Então, Polícia Federal é um que tá à porta, gente. Eu acho que esse concurso vem início de 2025. Eu não acho que 2024, mas início de 2025 vem esse concurso. Ele vem pela montanha, ele vem. Pois muito bem, então o que nós temos de positivo na PF e na PRF que eu quero falar com hoje é o aumento salarial. Então, poxa, se você quer entrar na Polícia Federal, você tem que saber exatamente quanto que você vai ganhar, tá? Então, para decidir exatamente se é atrativo ou não o concurso da Polícia Federal ou Polícia Rodoviária Federal, tá? Então, nós tivemos um aumento, então, aprovado, tá? Deixa eu trazer para vocês aqui, olha só. Concurso, vou falar da PRF primeiro, né? Que tá mais longe, depois eu falo do mais perto, tá? Então, com o reajuste, a PRF, tá? Que foi aprovado na Câmara, tá? O inicial vai a R$ 12.200. Presta atenção, então. Quando eu comecei estudando lá para a Polícia Federal em 2020, o salário era de 9 mil e pouco da PRF. Agora nós teremos 12.200. Tudo bem que, olha só, né? Quando que vai ser esse aumento? Porque todo mundo vai, ah, vai aumento e tal, legal, vai ganhar 12.200. Só que esse aumento, então, será para daqui 2 anos esse valor. Hoje, o salário passa para 11.114. Então, o salário do PRF, a partir de agosto, 11.114. Ah, quanto ganha um PRF? 11.114. Esse é o salário que você tem em mente hoje. Daqui 2 anos, tá? Ele vai para 12.253. Só que se você colocar daqui 2 anos, dependendo da inflação aí de 3, 4, 5% ao ano, você teria aí 10% só corroído pela inflação. Então, na verdade, não é um aumento real esse aumento que vai para 12.253, porque é lá em 2026. Mas tudo bem, lá em 2026 você já sabe que vai ganhar 12.253, até porque lá que vai sair o concurso mesmo, tá? Então, só para falar assim, quem for empossado vai ser empossado em 2026, na minha opinião, né? Mesmo que saia em 2025 um concurso, posse mesmo, exercício só em 2026. Continuando então, né, ao final da carreira vai ter um salário de 23 mil. Então, olha, inicia em 12.200 e final de carreira um salário de 23 mil. Cara, atrativo, legal, até eu poderia aqui já, se eu estivesse estudando para concurso, daqui a pouco estudar para PRF também, porque seria um salário atrativo naquilo que eu sempre pensei, projeto de vida de passar, tá? Que eu, como eu passei para analista fazendário, o salário já é um pouco maior que esse, tá? Os salários fiscais pagam mais, né? Mesmo sendo analista, que não é auditor, o salário hoje está na faixa de 13, 14 mil reais hoje, né? Então, para mim, é interessante, então, eu manter ali e assumir o concurso na onde eu passei. Bom, continuando então, 23 mil, salário final, muito interessante, né? Se eu não tivesse aprovação, olha só, falando sério pra vocês, se eu não tivesse aprovado no concurso fiscal, talvez eu voltaria a estudar PF, visando também a PRF, né? Que é um concurso que eu já fiz e eu acho interessante, tá? Acho que você tem mais chance, às vezes, de passar nesse aqui do que concurso de auditor. Tá, voltando aqui então, salários, como eu disse, então inicia com o 12.253, tá? No total são 1, 2, 3, 4 classes, né? Com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 padrões, tá? Então você tem que avançar 18 padrões para chegar aos 23 mil reais, que é o salário final da PRF. Mas tá bom, né, cara? Se você entrar novo aí na PRF, eu já tenho 44 anos. Se eu entrasse na PRF, já seria mais difícil chegar aí no patamar de 23 mil reais. Mas você que provavelmente vai fazer o concurso, tem aí na faixa de 20 a 30 anos, uma boa alternativa, né, cara? Você vai tranquilamente aí logo ganhar seus 23 mil. Então, Polícia Rodoviária Federal, salário ficou atrativo. Vamos ver a Polícia Federal, como que ficou o salário da Polícia, da PF, que sempre ganha mais, né? Será que é tão mais assim que a PRF? Vamos mostrar pra vocês. Então, olha só. Reajuste salarial aprovado da Polícia Federal.
Agora, o salário inicial, então, se é 11.114 PRF, o concurso da Polícia Federal é 13.900, tá? Inclusive, tá? Eu tenho um amigo meu que ele é escrivão da Polícia Federal, vai ganhar esses 13.900, tá? E fez o mesmo concurso que eu fiz, está aprovado para ser chamado também para ser analista fazendário no estado do Amazonas, que também vai ganhar aí os seus 13.900. E daí ele estava indeciso, ele tem essa indecisão, né? Eu tenho o plano de carreira do analista fazendário, é uma carreira muito boa que você progride ali, então, teoricamente, nos 17 anos você chega ao final da carreira com um salário bem atrativo, né? Só que a Polícia Federal também, agora com esse reajuste, tem um salário atrativo para o final de carreira, tá? Então, 13.900 hoje, tá? Daqui 2 anos o salário da PRF vai para 14.710, então 12.225 PRF, Polícia Federal 14.710. Um ótimo salário, só que, como eu disse, daqui 2 anos. Mas hoje já, 13.900 é muito bom, tá? Então, hoje, o inicial são 4 classes, tá? Na Polícia Federal, é diferente, não é 18 padrões, é só 4 classes. Então, você sobe 13.900 a inicial hoje, 14.600 a segunda classe, 17.100 a terceira, e a última é 20.900, tá? Só que com o aumento, a classe final fica muito interessante, ela aumenta mais que a inicial. Então, a inicial em 2025 vai ser, né, em 2026 vai ser 14.710 e a classe final vai ser 25.200, muito parecido com a PRF. Então, PRF, o 12 mil e pouco, né, termina em 23. Polícia Federal, 14.700 e termina em 25.200, tá? Então, são carreiras interessantíssimas. Novamente, eu dizendo assim: olha, da carreira policial é o top, né, melhor salário que a gente tem. Só perde, eu acho, inicial para a Polícia Civil do Amazonas, tá? Que paga já 14 mil hoje, né? Então é uma polícia que paga muito bem. A melhor, a polícia que mais bem paga do Brasil é a Polícia Civil do Amazonas, tá? É, então, mas tirando a Polícia Civil do Amazonas, para mim a que paga melhor aqui é a Polícia Federal e a Polícia Rodoviária Federal. Então é um concurso que vai tender a ter muita gente inscrita, muita concorrência por esse salário, né? Muita gente que talvez não faria com esse reajuste, com esse plano de carreira aí chegando a 25 mil, que faça, né? Que pode, que vai fazer esse concurso, sim. Então, gente, novamente, eu incentivaria vocês a fazerem o concurso da Polícia Federal, que, ao meu ver, tá a ponto de sair. É um conjunto de matérias que você consegue ver com maior facilidade. Tá? Eu que estudei para concurso fiscal, então eu migrei para a Polícia Federal e depois voltei para concurso fiscal. Fiz essa migração e achei muito mais tranquilo você estudar. Não consegui ser aprovado, lembrando que escrivão foi 66 a nota de corte. Eu fiquei com 60 a minha nota, então faltou um pouco, né? Relativamente poderia ter me preparado melhor, mas como escrivão tinha sido muito baixa a média anterior, 49, eu estava fazendo simulado aí 60 a 65 e achava que estava bom. E na verdade não estava, precisava ter ido mais, né? Mas eu achei assim que, por uma preparação de 7 meses, fui muito bem no concurso. Então acho que, se você se preparar com afinco agora, começando a se preparar, né, em maio, que nós estamos em 2024, talvez com 1 ano para sair o concurso, você chega muito competitivo para esse concurso. Então é um concurso que paga bem, é um concurso que é o sonho de qualquer concurseiro policial. Então agora você tem que realmente focar, estudar, não brincar de estudar, né? Focar, fazer o que é necessário para ser aprovado no concurso da Polícia Federal. Então, com um salário desse, vai ter uma concorrência maior, né? Nós vamos ter um outro momento, e as vagas, eu não acredito que sejam mais vagas que o último concurso, tá? O último concurso acho que foi 1.500 vagas, né? Acho que 1.500 ou 2.000 no total. Eu acho que vem na faixa de 1.000 vagas no total para a PF, minha opinião, tá? Não sei fonte extraoficial nem nada. Talvez que a polícia aumentou lá o controle do que ela vai ter que trabalhar, mais funções, né? Mas mesmo assim, eu não acredito que eles façam um concurso com muitas vagas, até porque nós não tivemos aqui, o período é curto de validade, né? E eles nomearam ali um quantitativo, não nomearam todos os excedentes, então é um concurso que é complicado, tá? Não é igual a PRF, que dura mais tempo, que você vai nomeando os excedentes. Então aqui é um concurso bem pontual, por isso que eu acho que eles vão trazer um número de vagas aí não tão grandes, o que vai fazer com que a nota de corte se mantenha alta ou até mais alta que o último concurso, tá certo? Então é isso aí, gente, essa foi a nossa informação sobre PF, PRF, altos salários, então, tanto agora, com um aumento até 2026. Então, se inscreva no canal, não perca a nossa série de vídeos sobre a Polícia Federal. Eu quero fazer agora vídeos específicos sobre como estudar para a Polícia Federal, ou de técnicas e nota de corte, fazer uma avaliação bem legal sobre esse concurso específico da Polícia Federal aqui no canal Mr. M dos Concursos. Então se inscreve, não perde nenhum vídeo aqui
Tamo junto, Deus no controle, sempre. Não vá embora sem antes deixar a sua inscrição aqui no canal. Deixe aqui nesse botão de inscrito, inscreva-se, por favor. E também assista mais dois vídeos aqui que o YouTube indica para você aqui do canal que pode agradar a vossa pessoa concurseira, tá certo? Um grande abraço e seja parte da família Mr. M dos concursos.